Loki escapou, Rei Ragnar. Claro que escapou. Então... vá atrás dele. Temos uma notícia urgente e inesperada, de Mércia. Soubemos que diversos nobres influentes de Mércia se recusam a prestar homenagem a nós e se revoltaram contra a Rainha Quentriff e a derrotaram. Pelo que se sabe, ela e o filho Magnus foram aprisionados em uma torre em algum lugar. Enquanto isso, esses nobres rebeldes se organizaram no Conselho Regente. Esse escandaloso abuso do nosso último tratado com Mércia não pode e não vai ser tolerado. Já falei com o Rei Eila, nosso aliado, e ele foi convocado. Pode ser que tenhamos que lançar mão de força para dominar Mércia. Mas antes vamos tentar salvar a rainha e o filho uma última vez. Vai ter que achar a torre para isso. Milorde, já enviamos exploradores. Estamos aguardando os relatos. Enquanto isso, todos estão incumbidos de alertar os homens. Convoquem seus homens e guerreiros. Mas, príncipe, se eles não forem utilizados, vamos ter um alto gasto desnecessário. Mantendo bons homens nativos para atacar. Não importa o custo, Milorde. É melhor estar preparado e aproveitar o momento quando chegar a hora do que perdê-lo. Você é filho de um rei, não compreende o fardo de gastos. Milordes, vocês falam como se manter um exército fosse um capricho ou um luxo caro. Mas eu devo alertá-los de que é necessário. Ragnar Lothbrok e outros como ele podem voltar às nossas margens a qualquer momento. Eu lhes imploro que parem de brigar. Estamos falando do destino de Wessex. O Flock, Helga? Eu não sei. Não sei, pode ser. Angeborg. Vem. Não é uma crítica. É o seu dever como esposa. Flock ama você. Ele só ama a si próprio.
sabe disso melhor do que qualquer um. O inverno está chegando. Aconteça o que acontecer, você e sua filha precisam comer. A comida? Sabe onde fica a torre? Sei. E pode nos levar até lá? Quem te contou? Eu não sei. Então como pode confiar nele? Ele era um nobre e se recusou a entrar no conselho regente. Como ele se chamava? Ele é conhecido como W. W? Sim, senhor. E mesmo assim confia nele? Sim. Claro que ele é membro do conselho regente. Estão usando Quentriff como isca, é óbvio. É óbvio para você. O que quer dizer? É assim que você pensa. Nem todo mundo pensa como você, meu pai. Então está disposto a confiar na palavra deste homem e ir com ele para Mércia? Acompanhado dos nossos melhores guerreiros. Deus também te acompanha, meu filho. E se tiver qualquer motivo para desconfiar da sinceridade do seu explorador, então pense como eu pensaria. Pode matá-lo sem dó nem piedade. Vou carregar o seu conselho comigo, meu pai. E custe o que custar, salve a criança. Salve Magnus. Até mais, minha esposa. Agora que confio em você, a partida já não é mais tão dolorosa. Vamos lá! O que houve? Eu acabo de ver meu marido partir para o maior dos perigos. Judith, aconteça o que acontecer. Só porque errei. Não deveria pressupor que as coisas vão acontecer como antes. Eu nunca pressuponho nada. Afinal, não pode me forçar a deitar na sua cama. Eu nunca sonharia em forçá-la. Força é apenas necessária no combate contra o inimigo. E além do mais, quero que seja livre. Livre? Sim. Não só protegida. Livre. Para ser quem é. Eu imagino que você nunca foi livre em toda a sua vida. Nunca, desde que nasceu. Quando virou princesa, a situação piorou.
viveu numa gaiola de ouro, mas não deixava de ser uma gaiola. É verdade. Não tive a liberdade de escolher meu marido. Você teria feito outra escolha? Possivelmente. E você acha que qualquer outro príncipe teria permitido que fosse livre? Mas quando você diz livre, o que quer dizer? Como eu posso ser livre? Escute, eu gostaria de lhe fazer uma pergunta. O que você quer de verdade? O que você quer fazer? Se fosse livre para escolher, o que te daria mais prazer e satisfação? Vamos, pode dizer, seja lá o que for. Eu gostaria de ser pintora, como Athelstan. Muito bem. Então eu vou procurar um bom professor para te ensinar. Não acredito em você. Por que não? Porque nenhuma mulher jamais teve permissão de estudar ou trabalhar com textos sagrados. Veja as cinzas. Ainda está quente. Ele não pode estar muito longe. Talvez. Uma em cada lado do rio, para prevenir que os vikings venham por ele para Paris. Mas como vamos impedir que os barcos passem pelas fortalezas? Ótimo. Ótimo. Vamos fazer as fortalezas. Ele está falando para construir mais barcos que possam atacar os nórdicos na água. Ótimo. Então, depois de hoje, parece que tem dois motivos para ficar contente. Primeiro,
com o conselho bom e interessante do Duque Rolo para proteger Paris, e depois com o horror da princesa por ter se casado com ele. Tenho certeza de que ela em breve vai querer anular o casamento por não ter sido consumado, mesmo se não for verdade. Tenho que perguntar, Conde. Não está amargurado pelo imperador levar o crédito por ter salvado Paris? É claro. Eu confesso que testemunhar aquele homem levar o brilho do sucesso me deixa doente. Principalmente quando me lembro de como ele se acovardou durante a invasão. Você se lembra, não lembra? Paris merece um imperador muito mais forte e valente. Faça um brinde a ele. Me diga. Você acha que a filha dele é mais valente do que ele? O que quer dizer? Ela foi valente para buscar a Áurea Flama. Seu desejo está cegando seu bom senso. Ela não é o que você acha que é. E, sinceramente, um homem valente para ser imperador precisa ter um coração de ferro. Isto é mais forte do que está acostumada. E vai machucar mais. Tem certeza?
Tristan. Quem? Quem é você? Meu nome é Prudêncio de Troyes, de Franquia. Eu soube que o rei Egbert de Wessex precisava de um professor de Iluminuras. Sabe alguma coisa sobre isso? Sei. Sei. O rei Egbert disse que ia chamar um professor. Eu não acreditei nele. Posso perguntar quem a senhora é? Eu sou a esposa do príncipe Ethelwulf, filho do rei Egbert. Então, talvez seja um dos seus filhos que queira meus serviços. Na verdade, não são os meus filhos. Sou eu. Isso não é... não é possível. O que não é possível? Trabalhar com os textos sagrados. Ensinar os mistérios sagrados a uma mulher. É para isso que foi contratado. Pode perguntar ao rei. O conde, mesmo com todo o ciúme dele, está impressionado com um nórdico. Nosso novo duque Rolo. O conde falou muito dele. E ele falou de mais alguém? Falou do imperador. Ele foi... indiscreto. Ele falou... que tinha aversão ao imperador. Isso é indiscreto? Eu tenho que lhe dar os parabéns por extrair tantas informações úteis. Mas é claro que eu lamento o preço alto que esteja pagando por elas. Veja se consegue descobrir alguma coisa sobre Odô que acabe com a credibilidade dele perante o imperador. Então, quando a hora chegar, eu vou informar a Alteza Real da duplicidade e da traição do servo em que ele mais confia. E então? Então, as cartas vão cair sozinhas. Não, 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 não. Continue, continue colocando. Obrigado, muito bem. Ótimo, ótimo. Bispo Edmundo, quero lhe apresentar um novo membro da comunidade. Este é o Padre Prudêncio de Troyes. Padre Prudêncio, bem-vindo. Peço desculpa, estamos provando o vinho da estação passada. Acredito que tenha sido um bom ano. Ah, eu apreciaria a sua opinião. Eu sinto muito, me perdoe. É muito bom. É assim que se prova vinho na Franquia. Caso contrário, nós estaríamos sempre embriagados. Muito bem.
Prudêncios veio aqui nos ensinar alguns dos segredos das Iluminuras. Quando Athelstan se foi, ele deixou muitos textos sagrados sem adornos e inacabados. Então será a minha função completar o trabalho desse monge. O rei me falou muito sobre ele. Eu também gostaria que Prudêncios ensinasse as Iluminuras a Judith. Ele está incomodado com a ideia. Então, é um bispo da nossa igreja sagrada. Com certeza concorda que seria imoral. Então, Deus permitiu que uma prostituta lavasse os membros do próprio filho. Quando ele foi trazido da cruz, se ele tolerou que uma mulher tocasse a pele sagrada, não acha que ele aprovaria que uma mulher cristã, devota, adornasse seus textos sagrados? Por crianças. Por que os deuses não protegeram você? Por que não esconderam você melhor de olhos inocentes? Será que foi porque os deuses não querem salvar você? Porque estão com raiva de você? Tem alguma coisa que gostaria de falar? Já falei tudo. Traga-no aqui, por favor. Não. Você me fez sofrer e agora também vai sofrer. Eu tenho uma punição maravilhosa pra você. Eu acho que vai adorar, porque eu peguei emprestada dos deuses. E é muito criativa. E não para. Não para. Não vai impressionar os deuses. Razão? O que ele fez que foi tão errado? Ele só matou um cristão. Por que ele deveria ser punido por isso? Não se trata de cristãos ou de fé. É crueldade! Confiança!
que demorou tanto. Yeah.